Nada a ver, meu irmão. Agora você vai pegar o drama dessa construção. Igual festa junina, a gente dança. Mas hoje não é olha a cobra. Se moscar, olha a cobrança. E basquete! E aí, rapaz, quem começa? Vou fazer só uma pergunta. Aê, sem maldade, encosta pra cá, caralho. Chega mais perto da batalha. Quem quer batalha boa, grita o quê? Sangue! E aí, minha rapaziada, vamos levantar a mão e jogar energia pra nós? Joga a mão pra cima! Tá vindo um bicho. Oi? Pode chamar. Yeah. Yeah. Assim, ó! Vem! Joga a mão, joga a mão, joga a mão, joga a mão! Pra todas as minas firmes e pra todos os cabras da peste onde da zona! Leste! Zona! Leste! Pra todas as minas firmes e pra todos os cabras da peste da zona! Leste! Zona! Leste! Uou! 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 Então aí, caralho! Aí, meu parceiro, eu já tô ciente que é a hora que suas pernas tremem. Não é a primeira vez na trincheira que a gente se tromba na semi. É, era pra essa batalha, tá funcionando igual um clássico. Mas toda vez que você me tromba, o final pra você é traumático. Ou seja, mano, esse clássico tá parecendo Corinthians e Santos. Pra você é importante ganhar, agora pra mim já não importa tanto. É, então pra você eu quero que se foda. Tá ligado que eu falo a porra toda. E na sua cara agora eu vou dominando, tipo um dragão de Komodo. Vou dominando o meu espaço. Você é o dragão de um Komodo e se incomodou quando viu o Big Mike, você trombou. Ou seja, tá ligado que contra mim você só decepciona. Você é o dragão de um Komodo, por isso eu vim na leste pra te matar dentro da sua goma. Mata ele, caralho! Rimas em 3, 2, 1, rima! Vocês perceberam que todos os MC agora estão falando até de passado? Ah, eu te ganhei naquele dia! Mano, para de ser arrombado! O bagulho é desse jeito, a rima boa o Basque trouxe! Enquanto você quer se garantir com o passado, eu só saí de casa pra fazer rima hoje! Mas ainda aqui tá, mano, eu só vim aqui pra rimar! Porque se ficar olhando pra trás, o futuro não vai me guiar! Porque você tá ligado, mano? Porque eu sou tipo um condutor! Olhar pra trás é importante, mas eu vou bater se eu só olhar pro retrovisor! Você entendeu? Que é tipo Corinthians e Santos. É, pra um é importante ganhar, pro outro não importa tanto. É Corinthians e Santos, desse jeito aí a gente te fisga. Porque eu vou igual gavião, esse peixe que mordeu a isca. Agora ele tá fudido. E ainda veio com os papos pra falar que nós é amigo. Nós é parceiro, nós é amigo, é verdade. Mas amigos, amigos, batalhas à parte. Barulho é pra o Sonic com vontade, barulho quem gostou das rimas de Big Mike. Barulho quem gostou das rimas de Basque. Mas era e quem terminou. Começa! Ah, o bicho do samurai. Um oferecimento, Batalha da Leste. Siga-nos em todas as redes sociais. Tem até o TikTok. Kawaii. Uou, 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 uou. Então bota a mão na consciência, amanhã pra votar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? É melhor escolher direito que a vida não é GTA. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Uou, uou, uou. É melhor escolher direito que a vida não é GTA. É desse jeito, não tem outra chance pra recomeçar. É, eu fico puto que os caras só falam de passado. Que ganhou no outro dia, que no outro foi derrotado. Mano, sem maldade, cê ramelou. Imagina o Charles do Bronco chegando no ringue e fala pro outro: naquele dia cê apanhou. Não vai adiantar nada, seu cuzão.
Se garantir com o soco passado não faz cê ter um cinturão. Entendeu? Qual que é? Então melhor cê vir aqui rimar. Porque aqui eu só vim pra falar, pra me expressar. Vim fazer o meu hoje. Porque cê sabe, o passado me trouxe. Mas hoje é o que a gente vai fazer no Tá Doce. Pode bater. Falou um bolão, hein, mano? A porra chave lá, caralho. Alô, bolão, hein? Aí, 3, 2, 1. Aí, hoje você ficou no trilho e trombou pro trem. Eu vou te atropelar do caminhão, não sou siga bem. Eu falo do passado e vou além. Porque história é pra quem chora, mas histórico é pra quem tem. Então, quando eu falo do passado, não é que eu tô focando lá e que nem tô atrasado. Eu só tô fazendo um ataque. Mas pelo visto, os fantasmas do passado são os que assombram o Basque. Então, você não ouvida do passado, você não aguenta ouvir, por isso veio abafado. Pisou aqui na leste, cê tá no canto errado. Se olhar demais pra frente, você vai bater dos lados. Aê! Então cê tem que olhar o retrovisor pra ver quem cê veio e pra onde ultrapassou. Você não entendeu? Aqui vai ser seu fim. Eu olho do retrovisor pra nunca esquecer de onde eu vim. Terceiro round direto essa porra! Então, terceiro round, encosta mais pra cá, caralho! Bora pra cá! Aê! Quem quer terceiro round cabuloso? Grita o quê? Sangue! Pode ir, sangue! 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 Isso aqui é terceiro round e daqui não vai passar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Quero ouvir aquela rima pra puxar o tchu-tcha-tcha. Ou vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vem, Realmente o Charles do Bronx tem que se garantir com o que ele faz agora. Mas você tá sendo um lutador que não fala, você apenas chora. Porque eu falei do passado, foi trágico. E hoje eu vou ganhar do Basque. É porque no passado foi uma surra e no dia de hoje vai ser um massacre. Ele falou de Corinthians e Santos e que só falar de passado você sabe como é. Ele tá igual o Santista, só perde, mas fica falando. Lembra da época do Pelé? Aí... atormentado pelos fantasmas do passado. Por isso que faz assombração do presente eu tô preparado. Tá suave, parça, mas quando nós fala do passado, nós não entra e nós não erra. Posso falar do Pelé, porque assim como ele eu faço rap pra poder parar essa guerra. Falo do passado, história pra quem tem. Por isso que agora você não aconteceu. E diferente do Santos, eu não sou o Santos. Eu não vivo, eu fui lá e ganhei o museu. Ai, meu mano, sem maldade. Viver do passado não dá nada, amigo. Nós é pentacampeão. Mas se o Neymar não ganhar o Hexa, ele tá fudido. Essa é a vida, entendeu? Fica no passado, ele vai ficar. A gente tem que continuar caminhando. Porque se a gente parar, a gente vai se estagnar. É, eu também torço pelo Hexa, meu mano. Mas o Neymar já deu uma ramelada esses dias. Eu tô torcendo mesmo que esse Neymar seja esquecido e que o Nelson Novo na periferia. Você não tá focado no agora. Esse daqui é o Neymar. No campo ele joga muito e na votação dá bola fora. Na votação você dá bola fora mesmo, porque você ramela. Porque quando você tá rimando na votação, você só se garante com a sua panela. Essa aqui é a fita. Ô irmão, ô gordão, vamos falar a verdade. Todo dia nasce um Neymar na periferia, mas poucos Neymar que tem oportunidade. Tem vários com empresário, tem vários que quer ser o luva de pedreiro, mas o Alan Jesus faz o pesadelo virar ao contrário. Eu sei disso todo dia, cê tá ligado, mano, que aqui eu sou primeiro. Esse Neymar também nasceu da periferia e diferente de você, eu nunca tive um goleiro. Desse jeito, mano, eu vou falando, por isso que eu não tô atrás, eu penso à frente. Pra não morrer com o Alan Jesus, o meu corre é independente. Cê entendeu qual que é a fita? Eu não queria o Neymar, o Vinícius Júnior de titular, porque meu parceiro, eu sou corintiano, então eu queria mesmo o Roger Guedes no lugar. Barulho que gostou das rimas de Big Mike! Barulho que gostou das rimas de Basque! Só pra confirmar, Big Mike! Basque! Peraí. Levanta sua mão esquerda, direita, prótese, cotoco ou muleta. Quem gostou das rimas de Big Mike? A minha esquerda, Big Mike, certo? 1, 2, 3, 4, 5.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4. 23, 24, certo, pai? 24 Big Mac. Levanta a mão esquerda, direita, prótese, eu conto com a muleta. Quem gostou das rimas de basque é a minha direita, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Puta, pai. Na moral, vamos fazer direito. Levanta a mão pra um só e com vontade. De novo é foda, bro. Vocês querem quarto round? Quarto! Ah, mas é o VAR, mano. Esse é o VAR, mano. Foi espontâneo, mano. Quarto round. Não sei se seja a favor do quarto round. Eu também sou a favor, mas... Melhor pro foda. Dois, três vezes e quatro, porque aí vai ficar 2-2. Não, mas aí é. Não, mas ganhou empate. Mas pedir morte súbita, tá ligado? Quem ganhou, ganhou. Morte súbita. Ganhou. Não, eu tô acidente, mas porque foi empate na mão, mano. Aê! História na leste, mano. Quarto round, mano. Quem quer quarto round, grita o quê? Aí sim, ó. Vai, hein? Na moral, quem começa agora? É o Basque que começa. Aí, na moral, o bagulho foi equilibrado. Presta atenção, então parece que não dobra agora, pai. Não vou deixar a mesma fita. Foco o máximo, certo? Uou, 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 uou. Aê! Só tem duas opções, qual você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Quarto round nessa porra, o bagulho vai focar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Deu até quarto round, quem diria? No quarto round passou as rimas de quinta categoria. Jogando no quarto round, nós é tipo Coringão. Nós gosta de emoção, joga bem na prorrogação. Todo mundo é Coringão em dia de jogo. Só porque tem torcedor, aí o bagulho vai pegar fogo. Todo mundo é Coringão quando a arena tá aberta. Mas o jogador titular aparece na hora certa. Jogador titular, o que adianta tá em campo sem saber jogar? Ele tá falando, tô falando de Coringão, fica em pranto. Quem falou primeiro sobre Corinthians e Santos? Mas o assunto já passou, então de novo tá errado. Não é você que falou que é de focar no passado? Ou seja, você tá cavando velório pra quem tá falando muito, isso é muito contraditório. Mas o assunto foi hoje, por isso que você trava. Isso daí é não sustentar suas próprias palavras. Meu parça, você vai pro abate. O que tá acontecendo é hoje, tá igualzinho o Bolsonaro no debate. Nossa, mas não teve nada a ver. Além de decorada, essa rima é clichê. Aê, você ainda não notou que o passado já passou e é a última palavra que falou. É, só que essa rima aí também não fez sentido. Depois você vem aqui reclamar da rima dos amigos. Porque eu falei de Bolsonaro na minha construção. Ele é igual Bolsonaro, no debate tá com a colinha na mão. Eu não tô com a cola na mão, eu não tô no debate. Isso aqui não é uma eleição. Mas vamos falar a verdade, no debate da batalha o Basque tá mais perdido que aquele padre. É, mais perdido do que aquele padre na disciplina. Mas você que é um MC de festa junina, já entendeu qual que é a fita, ô seu vacilão? Você que é um padre, precisa da santa unção. Unção? Nada a ver, meu irmão. Agora você vai pegar o drama dessa construção. Igual festa junina, a gente dança. Mas hoje não é a cobra, se moscar, olha a cobrança. Agora vamos na verdade. Barulho que gostou das rimas de basque. Barulho que gostou das rimas de Big Mike. Do secretão, mano. O carro, mano. Basque também, caralho.